Boa noite, tudo bem com vocês? Muito obrigada por estarem aqui, nos assistindo, nos prestigiando. Nós vamos conversar um pouco hoje sobre o acompanhamento ou como que nós podemos proceder nos casos de pacientes que têm insuficiência renal crônica, ainda não dialítica. Para isso, nós vamos contar com a presença do Dr. Bruno Caldin, médico nefrologista aqui do Hospital das Clínicas. Já foi nosso residente, é um excelente discutidor desse tema, eu já acompanhei as discussões dele. Muito boa, vocês vão aproveitar muito. E também com a presença de dois outros colegas, que igualmente jovens, mas muito bons no tema, que são os doutores Vinícius Sobral, que é médico especializando em nefrologia, né, é médico que está fazendo a sua especialização em nefrologia e já é especialista em medicina interna, com a graça de Deus. E também o doutor Felipe Carvalho, falei certo. O doutor Felipe é médico preceptor aqui da disciplina de clínica geral e propedêutica da Faculdade de Medicina da USP. Eu quero agradecer a Karen da Manoli, como a gente conhece, a Karen Gutz, que está nos ajudando essa noite, e também o Isaías Esperandio da Manoli, que está nos auxiliando. Eu sou a professora Maria do Patrocínio, mais conhecida como a professora Patrô, e tenho a honra de já ter dado aula para todos esses meninos que agora à noite vão nos abrilhantar com esse tema pouco conhecido, penso eu, da maioria de nós. Acho que a maioria de nós clínicos, talvez não tenhamos muita habilidade ou treinamento para lidar com esses pacientes renais crônicos que estão em fase pré-dialítica. E o que nós vamos aprender com esses três belos rapazes é quando encaminhar para o nefrologista? De quanto em quanto tempo será que nós precisamos fazer exames para essas pessoas? Exames laboratoriais. Quantas vezes eles precisam nos visitar? Quais serão os pacientes de risco para desenvolver uma insuficiência renal crônica? Como que nós podemos fazer para adiar essa ida para a diálise, que é tão sofrida para a maioria dos pacientes? E que nós podemos, então, talvez adiar com controles clínicos mais apropriados. Então, de pronto, eu passo a palavra para o Dr. Felipe, não sem antes agradecer bastante aos três que se dispuseram a estar conosco aqui hoje à noite e a vocês, que são o motivo principal de nós estarmos aqui no canal da Manoli conversando. O Dr. Felipe vai iniciar o bate-papo, o esquenta, apresentando alguns dados, depois o doutor Vinícius, e finalmente o doutor Bruno vai poder comentar e tirar as dúvidas de todos nós, inclusive as nossas, que certamente surgirão. Muito obrigada, viu, senhores? Boa noite e bom proveito para todo mundo. Então, vou apresentar aqui minha tela. Então, acho que está todo mundo me ouvindo. A gente pode dar início à nossa discussão do cuidado do paciente renal crônico, né? Acho que faltou alguma coisa aí no título. Cuidado do paciente renal crônico, mas eu queria focar num tipo especial de paciente, que é muito, muito comum na clínica médica. Antes de falar qualquer coisa, a professora Patrô já me apresentou muito melhor do que eu poderia me apresentar. Me chamo Felipe, sou médico preceptor aqui da disciplina de clínica médica e hoje eu vou introduzir esse tema junto com vocês e principalmente do meu ponto de vista, do ponto de vista de um clínico, tá? Então vamos lá, eu queria adicionar nesse título, cuidado do paciente renal crônico, eu vou botar um belo não dialítico aqui. Isso porque a doença renal crônica é um espectro de doença muito grande. A gente tem gente que está muito bem e tem gente que está muito mal. E nós, em geral, dentro do cuidado dos pacientes, vamos ver todos os tipos de pacientes com doença renal crônica. Então, quando eu vou falar de doença renal crônica, talvez a primeira imagem que vai aparecer na cabeça de vocês seja essa aqui. Então, eu vou pensar em uma sala de hemodiálise, com pacientes que estão em terapia de substituição renal por hemodiálise, que é uma máquina com diversos botões e filtros e cálculos de eletrólitos, e eu preciso de um médico nefrologista nessa hora. Mas
a gente quer desconstruir um pouquinho a ideia de que doença renal crônica é essa fase final, esse estágio final da doença renal crônica. E até a gente chegar nessa hora de fazer a terapia de substituição renal, ainda tem muita coisa que dá para a gente fazer. Então, vamos dar uma olhadinha. Eu trouxe uma obra de arte para a gente apreciar, que chama The Kiss, mas eu não trouxe pelo beijo, eu trouxe pela multidão. É uma obra aí de um artista expressionista contemporâneo, que eu não vou gastar meu francês aqui, porque ele não existe. Mas eu trouxe essa foto para a gente olhar. Entre todas essas pessoas, a gente não tem como dizer quem tem, quem não tem doença renal crônica. Isso porque doença renal crônica não é só o paciente que está lá no, na sala de hemodiálise, com fístula, no cuidado do nefrologista. Hoje existem mais de 15 milhões de pessoas com doença renal crônica no Brasil. Então é uma doença muito, muito prevalente, que a gente vai ter contato em todo e qualquer cenário em cuidado de saúde. Tá? Então, claro, se eu tenho uma multidão de pessoas, eu tenho que saber que algumas pessoas têm mais risco de terem a doença renal crônica. Então, vamos lá. Eu posso ter, principalmente, pacientes com comorbidades como hipertensão, diabetes mellitus, pacientes negros têm maior risco, os pacientes com idade mais avançada, então vamos falar especialmente acima dos 65 anos de idade, e os pacientes com história familiar de doença renal crônica por doenças renais hereditárias. Então, vamos lá. Eu tenho uma série de doenças diferentes que causam o mesmo problema, que é a doença renal crônica, o mesmo CID, né? Vamos falar assim. Então, se eu for agrupar todas as pessoas num conceito, eu vou dar esse conceito de doença renal crônica para vocês. É uma anormalidade da função ou da estrutura do rim que é presente por mais de 3 meses. E eu queria dizer uma coisa que é importante nessa definição. Essa anormalidade, ela tem que ser irreversível, tá? Então, não só o paciente... Lembra que antigamente a gente ouvia muito o termo insuficiência renal crônica. Não necessariamente... Insuficiência me leva a pensar que não está funcionando. É insuficiente porque a função não está sendo realizada da forma correta. Mas nem só a insuficiência do rim vai causar doença renal crônica. Eu posso ter também uma deficiência de estrutura. Então, eu trouxe aqui para a gente ver, por exemplo, o paciente em diálise, aqui atrás, vocês estão vendo? Mas eu também trouxe o paciente aqui, ó, com rim único, esse bonitinho aqui no canto. E também, ó, tá vendo essa urina bem espumosa, como a gente aprendeu na faculdade, na serenologia, que a urina espumosa é um sinal propedêutico que leva a gente a pensar em proteinúria. Então, esse paciente aqui, ele tem uma normalidade renal também e ele pode não ter perda de função. E quando eu vou pensar no que vai causar essa doença renal crônica, isso que é tão prevalente na população, tem mais de 15 milhões de brasileiros com doença renal crônica e mais alguns milhares de brasileiros que estão em hemodiálise, eu vou dizer que as causas mais comuns da doença renal crônica também são as doenças mais comuns que a gente tem na nossa população. E aí eu não posso deixar de falar dessas duas. Hipertensão arterial sistêmica e diabetes mellitus. Juntas, hipertensão e diabetes são responsáveis por mais de 50% das causas de doença renal crônica no Brasil. No Brasil e no mundo. E aí eu vou tirar uma terceira causa que é responsável em torno de 10, 9% aí das causas de doença renal crônica, que são as glomerulopatias. E aí eu quero lembrar, gente, aquilo que a gente estuda tanto na faculdade, que são as doenças dos glomérulos, as proteinúrias nefróticas, nefríticas, aquilo tudo é responsável por um número muito pequeno comparado à magnitude dessas doenças tão prevalentes aqui, hipertensão e diabetes, causando doença renal crônica, tá? E aí? Já falei do que causa, já falei quem é o paciente que vai ter doença renal crônica, e eu preciso falar um pouquinho sobre como que eu vou atrás da doença renal crônica, que exame que eu vou pedir para descobrir que esse paciente tem doença renal crônica. Então, pensando na função do rim, principalmente eu vou dosar a creatinina. Vocês lembram como funciona a creatinina? Ela é um produto da degradação da creatina no músculo. Então, assim, não é uma proteína produzida pelo rim, a gente tem que lembrar disso. Ela é produzida lá no músculo. Então, ela é proporcional à massa muscular. Quanto mais massa muscular, maior vai ser a creatinina sérica, tá? E aí, para isso, eu trouxe alguns exemplos. Eu trouxe um paciente, por exemplo, ele tem 30 anos, que é o Ralph, que é esse que está desenhado aí, e ele tem uma creatinina de 1.2. Poxa, 1.2, se eu for olhar a minha referência do laboratório,
1.2 é basicamente o meu limite superior da normalidade para creatinina, mas ainda está normal. E aí eu vou abrir um outro paciente aqui com vocês. Vamos chamar o Glaucio. Ele tem 85 anos de idade, mas ele também tem uma creatinina de 1.2. Mas será que o Ralph, de 30 anos de idade, tem a mesma massa muscular e a mesma função renal do Glaucio, de 85 anos de idade? Eu desconfio que não, e eu espero que eu tenha convencido vocês a desconfiarem também. Porém, a gente tem uma outra forma de medir essa função, que ela vai usar a creatinina também. E essa outra forma eu vou chamar de filtração glomerular estimada, tá? A gente não pode esquecer que essa não é a filtração glomerular real, apenas uma estimativa dela baseada no marcador. Esse marcador sério que a gente usa é a creatinina, porque dá para prever o quanto de creatina vai ser filtrada e estimar a filtração glomerular. E para isso, uma série de métodos já foram criados. Mas se a gente for usar algum desses métodos, por exemplo, e calcular daquele paciente, do Ralph, ele tem 30 anos, a creatinina dele é de 1.2, e o ritmo de filtração glomerular estimado dele é de 93 ml por minuto por 1.73 metro quadrado. Essa é a única vez que eu vou falar essa unidade grande, que é para vocês saberem que unidade que a gente vai usar quando for falar de filtração glomerular estimada. A partir de agora eu vou falar só o número mesmo. E o nosso outro paciente, lembra do Glaucio, que tinha 85 anos e tinha a mesma creatinina? Então, se eu for calcular, o Glaucio, ele tem 85 anos, e então o ritmo de filtração glomerular estimado dele é de 55. Então, compara só. Se eu for definir uma disfunção como um ritmo abaixo de 60, e é isso que eu vou falar para vocês já já, então o Glaucio tem uma filtração diminuída, moderadamente diminuída, enquanto o Ralph tem uma filtração normal, porém com a mesma creatinina. Então, vocês estão vendo a importância de eu não usar o marcador, que é a creatinina, isoladamente. Eu preciso trabalhar... Vai dar ok para a gente retomar aqui, só um minutinho. Deixa o início aqui, vamos ver para onde a gente precisa voltar. Não, era antes dele falar do... ...haverá uma fase de perguntas, e daí nós podemos, o doutor Vinícius, o doutor Felipe, o doutor Bruno podem explicar melhor aquilo que não ficou tão claro em função dessa queda de conexão. Isa, podemos retomar? Queda de conexão é bem normal nesses tempos modernos, né? Nós estamos super acostumados. Você quer como eles estão vendo? Podemos seguir. Vou falar um, dois, três, ao vivo pode começar, tá, doutor? Perfeito. Nós vamos retomar dois slides, pode ser? Vamos lá. Um, dois, três, ao vivo. Perfeito. Então, voltando um pouquinho, como a gente vai conseguir transformar aquele número, que é a creatinina, numa que é a fórmula de Cockcroft-Gault. Então, essa fórmula é essa aí. 140 menos idade, vezes o peso ideal, sobre a creatinina, vezes 72. Então, lembra que se for mulher, eu tenho que multiplicar por 0.85. Então, complica um pouquinho, mas dá para fazer. A matemática que a gente aprendeu, dá para fazer essa fórmula de cabeça. Mas, pessoal, essa fórmula é um pouquinho distante da realidade. Então, eu tenho fórmulas melhores e validadas que são mais próximas do que eu tenho da realidade da filtração glomerular. A fórmula preferencial que a gente vai usar, principalmente para quem tem filtração maior que 30, é a fórmula do CKD-EPI, que é essa aí. Então, vamos lá, ó. Para a mulher que tem creatinina menor ou igual a 0,7, o ritmo de filtração estimado é 144 vezes a creatinina dividido por 0,7 elevado a menos 0,329 vezes 0,993 elevado à idade. Fica até sem fôlego de falar essa fórmula. Quem diria de decorar ou de calcular. Então, vai ter que jogar essa fórmula no lixo porque não dá para usar assim, tá? Então, o que a gente vai fazer? Dá para usar uma calculadora de filtração glomerular estimada. Com esse QR Code que vocês têm aí na tela, vocês conseguem entrar em qualquer celular Android, e aí vocês podem abrir na App Store qualquer aplicativo, mas esse aí é um que eu escolhi, que é fácil, é só colocar creatinina, idade, e se o paciente é do sexo masculino ou feminino, e se ele é negro ou não negro.
detectar. E aí você tem uma estimativa da filtração glomerular desse paciente. Perfeito. E agora? Eu descobri que o meu paciente tem uma filtração glomerular diminuída, abaixo de 60, ou que ele tem anormalidade urinária, ou tem uma perda de função. O que, que eu preciso fazer com esse paciente? Então, vamos lá, vamos estadiar essa doença renal crônica para saber o que, que eu espero do doente? Então, sobre estadiamento. Acho que o primeiro de tudo é descobrir a causa da doença renal crônica desse paciente. Então, se ele for diabético, lembra que a doença renal crônica do diabetes, ela tem uma evolução que pode ser insidiosa, tá? Geralmente é insidiosa. Então, esse paciente geralmente é diabético de longa data. Então, vale a pena eu procurar nesse paciente se ele tem qualquer indício de glicemia elevada ou hemoglobina glicada elevada, tá? E lembrar que pacientes diabéticos, eu tenho que fazer um bom controle do diabetes para evitar a progressão da doença renal dele, tá? Aí, do ladinho, também, além do diabetes, lembra qual é a outra causa mais importante? Hipertensão arterial. Isso aí, pessoal. Todo mundo, depois dos 18 anos, pelo menos uma vez no ano, tem que aferir a pressão. E também hipertensão arterial é uma geralmente causa nefrosclerose hipertensiva, que é uma causa de perda de função renal, que é lenta e insidiosa. Então, eu tenho tempo de conseguir diagnosticar hipertensão, tratar a hipertensão e evitar a progressão da doença renal geralmente. E aí eu tenho diversas outras causas de doença renal crônica. Eu tenho a doença renal policística, eu tenho as glomerulopatias, eu tenho as litíases, eu tenho as doenças renais agudas que vão evoluir com cronicidade. E aí, para eu descobrir o que está causando essa doença renal crônica do paciente, talvez eu precise de uma investigação um pouquinho mais elaborada. E eu coloquei aqui uma das possibilidades finais aí de investigação, que é uma foto de uma biópsia renal guiada por ultrassom, mas isso não quer dizer nada. Esse exame diagnóstico pode ser um exame de urina, pode ser uma investigação através de exame de sangue, de autoanticorpos, como nos casos das glomerulopatias, pode ser até mesmo um exame de imagem, ultrassom, uma tomografia, que vai me mostrar uma normalidade estrutural do rim, tá? Então é importante, sempre que eu ver um paciente com doença renal crônica, eu pensar qual é a causa da doença renal crônica dele. E aí, vamos usar aquele valor que a gente conseguiu lá naquele app do QR Code, que é o ritmo de filtração glomerular estimado. Com esse ritmo, eu vou poder estratificar esse paciente em alguns graus de disfunção renal. Então, vamos lá. Se eu tenho um paciente que tem uma filtração maior ou igual a 90, ele é um G1 na classificação do CADIGO e ele é normal, tá? Então, assim, é um paciente que não tem redução de filtração glomerular. Então, ele pode ter doença renal crônica? Pode, porque ele pode ter uma anormalidade estrutural do rim ou ele pode ter proteinúria. Mas a gente fala já de proteinúria. Vamos seguir a tabela. No G2, ele vai ter de 60 a 89 de filtração glomerular estimado. E aí a redução da filtração é leve. Então, se ele não tiver nenhuma outra anormalidade, ele também não vou classificar ele como doença renal crônica. Isso porque o prognóstico dele vai ser igual a de quem tem a função renal normal, tá? Agora, se ele tem 45 a 59, eu vou falar que ele é um 3A. É uma redução já leve a moderada. Então, menos de 60, ele já tem doença renal crônica, independente da normalidade estrutural, tá? E aí, um pouquinho depois, o 3B, ele vai de 30 a 44, ele tem uma redução moderada a grave já. Então, esse paciente, eu já tenho que saber que o prognóstico dele é pior que esse. Então, por isso que eu separei o 3 em A e B, tá? E dependendo da normalidade que ele tiver, ele, às vezes, vai ter que ser referenciado já no 3B ao médico nefrologista, tá? Vamos um pouquinho mais para frente. O paciente que no grau 4, ele tem de 15 a 29 de filtração glomerular estimada, e a gente pode dizer que ele tem uma redução severa do ritmo de filtração glomerular. Ele tem uma redução severa, atenção no termo, mas ele ainda tem filtração glomerular suficiente para se manter fora de terapia renal substitutiva, geralmente. E aí, o que, que eu preciso prestar atenção? Que se eu espero que a doença renal crônica dele progrida, eu tenho que prepará-lo para o estágio final, que é o estágio 5,
que é quando o paciente tem menos de 15 de filtração glomerular estimada, e aí eu vou chamar esse estágio de insuficiência renal, ou doença renal crônica em estágio final, tá? Mas assim, eu falei que existe, então falamos de 1, 2, 3, A e B, 4 e 5, tá? Mas a gente precisa também ver um outro tipo de alteração que vai me levar a diagnosticar doença renal crônica. Então, além da taxa de filtração glomerular estimada, eu vou falar de albuminúria, tá? Então, se eu tenho um paciente com albuminúria menor que 30, é uma albuminúria normal, é o que eu espero para esse paciente. Mas se ele já tem uma albuminúria maior que 30 miligramas, eu já tenho um aumento da albuminúria. Antigamente, a gente chamava isso de microalbuminúria. Essa albuminúria de 30 a 300 miligramas. Hoje eu vou chamar de albuminúria A2, tá? Eu botei um número em vez da palavra micro, tá? E aí, se eu tenho uma albuminúria acima de 300 miligramas, que era o que a gente chamava antes de albuminúria franca, eu vou chamar, ou de macroalbuminúria, eu vou chamar hoje de albuminúria A3, que é um aumento severo da albuminúria, tá? O paciente com albuminúria, eu tenho duas maneiras diferentes de constatar. E aí eu vou falar para vocês que eu posso dosar a urina de 24 horas. Então, eu doso toda a urina do dia. Coleto toda a urina do dia e vejo quanto que ele eliminou de proteína em um dia. E aí eu vou ver se foi 30 miligramas, 30 a 300 miligramas ou mais 300 miligramas em 24 horas. Mas eu tenho um método mais fácil que também é validado para eu fazer essa diferenciação. E esse método é a relação entre a albuminúria e a creatinina urinária numa amostra isolada de urina. Então, se eu fizer essa relação, dividir a albuminúria daquela amostra isolada pela creatinina da amostra, eu vou obter um valor que eu posso usar a mesma referência, só vai mudar a unidade. Ao invés de 30 miligramas por dia, vai ser 30 miligramas por grama de creatinina. Mas a referência também vai ser menor que 30, de 30 para A1, 30 a 300 para A2 e 300 miligramas por grama de creatinina para A3, ok? Então, vamos dar uma olhadinha em como esses dois fatores de estadiamento se juntam e o quanto isso interfere no prognóstico do nosso paciente na hora que eu estou falando de doença renal crônica. Então, esse gráfico aqui eu trouxe do Guideline Internacional de Doença Renal Crônica e estão vendo que se eu tenho um paciente com uma filtração, um estágio 1 ou 2, ou seja, de 60 para cima, ele tem um prognóstico aqui, está vendo que é verdinho. Então, ele não muda o prognóstico, porém, se ele tiver qualquer anormalidade estrutural, ou então se ele tiver albuminúria, ele já tem um prognóstico aqui pior, é o amarelo ou laranja, na nossa classificação por cores, tá? Tá vendo aqui que o paciente ele tem filtração normal, mas tem albuminúria A2, já piora o prognóstico, e A3 também piora o prognóstico. Então, quanto pior a albuminúria, pior o prognóstico, quanto maior o estágio da disfunção, pior o prognóstico também. Então, para os pacientes sem albuminúria, eu vou ter prognósticos piores a partir de um estágio 4, um clínico de 29 para baixo, 30 para baixo. Mas o paciente com albuminúria A2 ou A3, eles já vão ter prognósticos piores mais cedo. O A2 no 3B e o A3 no 3A, ok? Então, esses pacientes com albuminúria, geralmente eles vão ter que ser referenciados para o nefrologista de forma mais precoce, por guideline no 3B, tá? E aí, como que eu sei como vai ser a progressão desse paciente? É muito dependente da causa da doença renal crônica, da disfunção. Então, vamos falar um pouco de progressão. Normalmente, eu simplesmente por existir, já estou perdendo filtração glomerular desde os 40 anos de idade. Então, indivíduos saudáveis vão perder de 0,4 a 1,2 ml por minuto de filtração estimada por ano, após os 40 anos de idade. Então, quanto mais idoso, menor a filtração. Por isso que a idade avançada é risco de doença renal crônica, porque se ela se aliar a outros fatores de perda de função renal, esses pacientes vão ter uma disfunção mais grave, mais importante.
Mas aí eu tenho outra causa importante, que é a nefroesclerose hipertensiva. Geralmente é uma perda de 1 a 2 ml de filtração glomerular estimada ao ano. E eu tenho nefropatia diabética, que é, pode ser de 2 a 8 ml de filtração por minuto de filtração glomerular estimada ao ano. Então vamos lembrar só uma coisa. Se esse paciente ele tem proteinúria, ele piora essa perda de função renal. Então o controle da proteinúria é muito importante na progressão, no controle da progressão da DRC. Se eu tenho nefroesclerose hipertensiva, eu preciso controlar tanto a pressão quanto a proteinúria. Se eu tenho nefropatia diabética, eu preciso controlar tanto a glicemia quanto a proteinúria. E só para relembrar, como que eu consigo controlar a proteinúria, a gente tem duas classes de medicação muito conhecidas e muito disponíveis, que são os inibidores da enzima conversora de angiotensina e os bloqueadores receptores de angiotensina, tá? Então, vamos falar dos nossos amigos mais próximos, a losartana, como o BRA, ou o enalapril, como IECA. Vou falar aqui por cima para vocês relembrarem. Lembra que eles diminuem a pressão dentro do glomérulo, fazendo uma vasodilatação da arteríola que sai do glomérulo, a eferente. Então, quando eu diminuo a pressão no glomérulo, eu diminuo a força que a pressão hidrostática para sair proteína. Então, eu consigo diminuir essa proteinúria e diminuir também a velocidade de progressão da doença renal crônica. Então, olha que legal. Não preciso ser nefrologista para passar a losartana, não preciso ser nefrologista para controlar a diabetes e não preciso ser nefrologista para controlar a pressão alta. E é esse o objetivo nosso dessa discussão. É saber que antes de chegar no estágio final, eu tenho muito o que fazer pelo paciente com doença renal crônica, tá? E aí vamos lá ver quantas vezes por ano eu tenho que ver esse paciente, porque eu acho que isso é importante também. Quanto mais grave, mais vezes por ano, com certeza eu vou vê-lo. Então, se a gente for usar o mesmo gráfico que a gente já está acostumado, olha só, paciente que tem uma disfunção grau 1 ou 2, que é normal ou moderadamente diminuída, eu só vou precisar vê-lo com o objetivo de controlar a doença renal crônica, claro, se ele tiver doença renal crônica, então se ele tiver anormalidade estrutural, tá? Quando ele tiver albuminúria, então vou precisar controlar pelo menos uma vez ao ano a albuminúria, e se ele tiver albuminúria A3, pelo menos duas vezes ao ano, tá? Varia um pouco de fonte para fonte. Esse é o guideline internacional, e pelo que a gente tem de prática, é muito legal aplicar, porque é factível ver um paciente duas, três ou quatro vezes ao ano. Mais factível, por exemplo, que ver todos os meses. E quero fazer um outro lembrete, é muito importante. Essa periodicidade que eu trouxe pelo guideline, ela só é válida se meu paciente tiver com função renal estável. Então, se ele está com piora, eu preciso vê-los mais vezes para tentar identificar a causa da piora e tentar parar a progressão, tá? Então, vamos lá. Se ele tem um 3A, ou seja, de 45 a 59 de clearance, eu preciso ver pelo menos uma vez ao ano. O 3B, pelo menos duas vezes. O estágio 4, pelo menos 3 vezes ao ano, e quando ele já está em falência renal, no estágio 5, 4 ou mais vezes ao ano, tá? Então, perceba, quanto mais grave, ou seja, quanto pior a função, quanto pior a albuminúria, mais vezes eu preciso ver esse paciente. E o que, que eu vou fazer vendo esse paciente todo ano? A gente sugere alguns exames. Então, é muito importante a dosagem da creatinina para cálculo do clearance, e aí, se eu estou acompanhando, é importante que todas as consultas eu tenha uma creatinina nova. A ureia é um produto de degradação das células e eu preciso ver um valor de ureia para ter uma ideia do quanto esse paciente está sujeito a sintomas de DRC, porque uma ureia alta é indicativo que ele está tendo uma piora de filtração também. Urina 1 e proteinúria para pacientes que têm anormalidade estrutural, anormalidade de sedimento. E imagem renal, pelo menos uma vez, geralmente, para os pacientes, para a gente ter uma ideia do tamanho renal e se ele tem alguma anormalidade estrutural. Além disso, para pacientes que estão perdendo função renal, sódio, potássio, gasometria, que pode ser venosa, eu não preciso ficar pedindo gasometria arterial para o meu paciente com disfunção renal. Para eu ver distúrbios ácido básico e eletrolíticos, que é uma das funções mais importantes do rim, que é a manutenção desse equilíbrio no corpo. O rim também é responsável pela
pelo balanço mineral ósseo, grande parte dele. Então, eu preciso acessar isso dosando cálcio, fósforo, vitamina D e PTH nas minhas consultas. E uma avaliação hematológica, porque lembra que no rim eu tenho produção de eritropoietina, que é aquele hormônio que estimula a produção da série vermelha. Então, o hemograma e o perfil de ferro são importantes na avaliação do paciente com doença renal crônica. E aí, eu vou deixar um pouquinho agora vocês... a gente vai ler um pouquinho das dúvidas de vocês, talvez o doutor Bruno queira fazer algum comentário, e aí logo depois dou tchau para vocês, vocês seguirem essa aula com o doutor Vinícius, que é o nosso especialista aí. Especializando, ainda não é especialista, mas está em progressão, né, Vinícius? Está com uma doença renal. Doutor Bruno Caldinho, você quer fazer algum comentário sobre o que foi falado até aqui? Não, acho que tudo certo, Felipe, todo mundo, parabéns pela aula, e é bem isso mesmo, acho que é a importância de se controlar, né, um paciente com doença renal crônica, se diagnosticar, acho que o mais importante é isso, né, para o clínico de modo geral, né, é muito frequente médicos, por exemplo, pedindo exame de urina 1, por exemplo, e não dá para prestar atenção, só vê os leucócitos na urina, não presta atenção na proteinúria, não presta atenção se tem hematúria, e isso é extremamente grave, que pode deixar passar pacientes que têm doença renal crônica incipiente, que podem ser controlados, se você simplesmente prestar atenção no exame simples, né, e é até interessante o que o Felipe comentou, né, nesse sentido, se você for ver o censo brasileiro de doença renal crônica, até como você comentou, a principal causa de doença renal crônica seria hipertensão, e na verdade não é. Geralmente, o diabetes é a primeira causa mundialmente. A hipertensão, ela vem quase junto com as glomerulopatias. É que muitas dessas glomerulopatias não são diagnosticadas, não são, e justamente no clínico, ele não consegue detectar isso. E lá na frente vai desenvolver uma doença renal, uma glomerulonefrite crônica, que parece uma doença hipertensiva. Então, as pessoas atribuem uma glomerulonefrite a uma doença hipertensiva, que na verdade não era, né? A via final, digamos assim, é a hipertensão, né? Então, acho que isso é fundamental dessa aula do Felipe, acho que a importância de você não só se prestar atenção à creatinina em si, mas levar em consideração o valor de creatinina pela idade do paciente, massa muscular, isso é fundamental, estimar a filtração glomerular, o valor em si é importante, mas o mais importante é saber quanto filtra o rim, de fato. Segunda coisa, atentar a anormalidades funcionais, por exemplo, proteinúria, hematúria, isso exame de urina é fundamental. E terceiro, tem um exame de imagem renal, né? Então, alterações estruturais também são causas aí de doença renal crônica, né? Eu acho que isso é fundamental para o clínico e eu acho que é um belo start para a nossa reunião de hoje, né? Obrigada, doutor Bruno. Ai, não está falando, desculpe. Bruno, então, só para a gente retomar, quando nós estamos cuidando de um paciente adulto, qual seria mesmo o seu resumo daquilo tudo que o Felipe falou? Prestar atenção, saber ler um exame de urina 1 e o que mais que você sugeriu? O que eu sugiro, exatamente, prestar atenção no exame de urina 1, né, fundamental, não só... olhar a proteína que aparece no exame, né, hematúria, se aparece dimorfismo eritrocitário, né, dá uma olhada em todos os itens, né, não só se atentar eventualmente uma coisa simples, né, como leucócitos, né, só você tem que ver tudo. É fundamental isso, principalmente hematúria e proteinúria, tá? A segunda questão, avaliar a creatina é importante, mas como o Felipe falou, estimar a filtração glomerular, né, porque realmente uma creatina de 1.2, 1.3 parece ser normal, mas para um paciente idoso, e isso pode ser um valor mais elevado, de fato, mostra uma doença renal crônica mais, quer dizer, ter uma doença renal crônica mesmo, né? E por fim, o exame de imagem, alteração estrutural, sempre que possível também checar e valorizar alterações de imagem, que também podem indicar um começo de uma doença renal crônica, né, que pode não deixar passar batido essas alterações. Perfeito? Perfeito, doutor Bruno. Antes de passar para o doutor Vinícius, eu queria corrigir um erro meu, mas dizer que o Carlos Antônio já fez uma pergunta, depois do doutor Vinícius a gente pode responder essa pergunta, mas eu já vou adiantar para criar um suspense, assim, todo mundo prestar atenção. O doutor Carlos Antônio pergunta se sacubitril losartana é mais eficaz do que IECA e BRA para controle
da doença renal crônica no paciente hipertenso. Então, fica aí para a gente responder logo a seguir, para não quebrar o ritmo aí das apresentações e também para que as pessoas fiquem mais à vontade para fazer as perguntas, tá bem? Okay. Eu queria agradecer a excelente aula até agora, a fala do Dr. Felipe. Queria voltar e falar do meu erro, que eu esqueci de apresentar uma pessoa fundamental para nós aqui, que é a doutora Lígia Ivanovic Fidelis. A doutora Lígia é médica assistente aqui da disciplina de clínica geral e propedêutica e é o nosso braço direito, braço esquerdo, cérebro, hemisfério direito, hemisfério esquerdo e principalmente o hipocampo, que liga esses dois hemisférios, que ela é muito importante para que esse curso da Vanoli e esse webinar de hoje à noite saia. Muito obrigada, doutora Lígia, e perdoe por não tê-la apresentada no começo dessa nossa reunião. Então, doutor Vinícius, pois não, doutora Lígia, faça seus comentários. Cumprimentá-la, professora, boa noite, e obrigada pela oportunidade de estar aqui com vocês hoje aprendendo mais um pouco. Muito obrigada. Obrigada a você, doutora Lígia. Doutor Vinícius, vamos então, doutor Vinícius Vasconcelos Sobral, com a palavra. Obrigado. Então, o Felipe falou muito bem sobre o rastreio, as comorbidades, as causas da DRC, mas a gente está, às vezes, com o paciente na nossa frente, a gente fica na dúvida. E agora, o que a gente faz enquanto o nefrologista não começa a acompanhar? O que eu posso fazer para ajudar? E também, se ele já está no nefrologista, o que é que tanto o nefrologista faz? Que remédios são esses que ele fica passando para o meu paciente? Eu não sei de onde vem, para que servem, certo? Então, uma coisa que é importante lembrar é que a principal causa de morte em paciente com doença renal crônica é a doença cardiovascular, certo? É a principal. O risco do paciente morrer por uma causa cardíaca é 4 a 5 vezes maior do que ele iniciar a diálise. Então, antes de pensar em controlar os problemas do rim dele, tentar controlar os sintomas de uremia ou coisas que possam aparecer, a gente tem que pensar na principal causa de morte deles, né? E, infelizmente, a maioria dos trials grandes de cardiologia não incluem pacientes com doença renal avançada. A maioria tem um corte de creatina de 1,5, coisa do tipo, e quase nunca incluem pacientes dialíticos, né? Então, se a gente for partir da maioria das análises de subgrupo desses pacientes, que tem um nível de evidência mais baixo do que realmente um ensaio clínico randomizado especificamente para esse tipo de população, também tem benefício nesses pacientes. Então, uma coisa que às vezes acontece é um paciente que tem uma doença renal crônica, ele chega no pronto-socorro de cardiologia ou um pronto-socorro geral, e às vezes a gente deixa de fazer coisas que possam trazer benefício para ele, pensando que o risco de fazer alguma lesão renal seja maior do que o benefício que aquela intervenção possa tratar. Então, não deixe de tratar uma doença cardíaca baseada isoladamente numa doença renal. Então, se a gente tem um paciente que tem um infarto ou uma angina instável, alguma coisa que precisaria de uma estratificação invasiva, não deixe de injetar contraste com medo da doença do rim piorar por causa daquele contraste. Porque aquilo ali pode ser uma medida que pode salvar a vida daquele paciente ou reduzir sintomas e coisas do tipo. A hipertensão, que na maioria do como como principal causa de doença renal crônica no Brasil, ela é muito associada com progressão de doença, e ela, na verdade, por muito tempo ficava assim na dúvida, o que vem antes, a hipertensão ou a doença renal crônica? Tem um estudo que não é tão novo, é dos anos 2000, que avaliou pacientes negros nos Estados Unidos com doença renal crônica e que eram hipertensos, e as biópsias deles não mostraram a característica de uma doença renal por hipertensão. Então, provavelmente, há uma glomerulopatia mais comum
principalmente na população negra, que causava isso, e não era realmente a causa da doença renal crônica. Uma grande dúvida, quando a gente vai ler guideline de hipertensão, é qual medida a gente vai usar da hipertensão, porque a gente tem a medida do consultório, a medida em casa, um mapa, uma medida ambulatória, domiciliar, como a gente faz, com o aparelho. E quando a gente vai ver guideline, como foram feitas a maioria das indicações, elas consideraram uma medida que era a medida padronizada, que é praticamente impossível da gente fazer no consultório, que é o paciente teria que ficar 5 minutos sem falar, com o examinador 5 minutos sem falar também, numa posição sentada, numa cadeira com apoio, não pode ter bebido, fumado, tomado café antes, não pode ter a bexiga cheia, várias coisas que, na maioria das vezes, a gente não consegue fazer, entendeu? Uma coisa que algumas pessoas têm dúvida, se usa aparelho eletrônico, usa aparelho manual, pode usar um aparelho eletrônico, desde que tenha o selo do Inmetro, o site da Sociedade Brasileira de Cardiologia tem a lista dos aparelhos eletrônicos que podem ser usados para isso. Facilita muito a diferença entre consultas, a diferença entre examinador, reduz muito quando você não aparelho eletrônico. Público pode ser usado. E o outro problema é qual alvo usar para tratamento da hipertensão. Se a gente for olhar o CADIGO novo desse ano, a gente teria. O CADIGO são as diretrizes da Sociedade Internacional de Nefrologia. Eles usaram um alvo de 120 por 80, que tenho certeza que a maioria que está vendo isso agora acha um pouco difícil a gente conseguir chegar no 120 por 80 na maioria dos pacientes. Mas esse guideline tomou essa decisão baseada em estudos que utilizaram a medida padronizada, que é essa medida que eu expliquei, que é bem difícil de ser conseguida no consultório. Então, outras sociedades preferem usar um algo um pouco mais liberal, tá? A Sociedade Americana de Cardiologia e a Americana 130 por 80, que a gente já está acostumado para a doença renal crônica. A diretriz europeia também 130 por 80 e a diretriz brasileira também 130 por 80. Todas essas, quando você vai ler exatamente na diretriz, eles falam que foi optado pelo 130 por 80, principalmente da American Heart e da Sociedade Europeia, que optaram-se pelo 130 por 80, levando em conta que a medida de pressão padrão é difícil de ser conseguida em consultório. Já o CADIGO mantém, opta por pelo alvo de 120 por 80, dizendo que deixar de oferecer o melhor para o paciente baseado no que a gente tem como prática usual não seria o ideal. Então, eles optam por indicar o 120 por 80 como alvo. Tá? Esse alvo ele é um pouco mais flexível quando o paciente começa a ter sintomas que relacionar à hipotensão. Então, o idoso que cai por causa de uma hipotensão postural, paciente que tem sintomas que incomodam ele quando você consegue baixar mais a pressão, você acaba tendo que aumentar um pouco mais essa pressão e tentar relaxar um pouco esse alvo. Lembrar também que todos esses alvos, quando você vai ver os pacientes que chegaram nesse alvo, geralmente usavam apenas 2 drogas. Então, os pacientes que usavam 4 drogas, 3 drogas, 5 drogas, muitos medicamentos para controlar a pressão, talvez ou eles sejam mais difíceis realmente de controlar a pressão, ou o paciente que usa apenas 2 drogas, ele tem uma carga de comorbidades menor e ele consiga controlar melhor essa pressão e já ter uma progressão de doença mais lenta. Então, talvez não seja que usar 2 remédios é melhor, 4 remédios é melhor. Então, 2 remédios, ele é menos grave do que o que usa 4 remédios apenas. Ou que chega a usar 4 remédios, né? Desculpa. Os medicamentos de escolha são aqueles que basicamente controlam a proteinúria, que são os inibidores da enzima conversora de angiotensina e o bloqueador de receptor de aldosterona, que é o IECA ou BRA, que são os remédios que terminam com PRIO ou Zartan. Eles reduzem a velocidade de progressão da doença renal. Os IECAs mais comuns, o IECA primeiro que a gente tem é o captopril, mas ele é ruim porque a gente tem que usar 3 vezes ao dia,
certo? Para ter realmente um efeito bom. O enalapril é o mais disponível hoje no Brasil, ele é tomado 2 vezes ao dia. E o bloqueador de receptor de angiotensina mais usado é a losartana. Os tiazídicos, que são ótimos antipertensivos, eles podem perder efeito com a progressão da doença. Os pacientes com corrente abaixo de 30, você acaba tendo que trocar pela furosemida, outro tipo de diurético, para não, por causa da perda do efeito que ele vai tendo com essa evolução. Né? E a restrição de sódio, ela varia um pouco. Alguns estudos conseguiram reduzir muito a pressão quando você tira o sódio, outros não, outras populações isso não acontece tão bem. Mas o que a gente tem hoje de referência é restringir a 2 gramas de sódio ou 5 gramas de sal, tá? 5 sachezinhos de sal por dia para a pessoa usar aquele dia inteiro, que são mais ou menos 90 mEq de sódio. Tá? Mas uma coisa que às vezes acontece é que a pessoa é hipertensa e começa a usar o sal light, reduzido em sódio, mas lembrar que o sal light, ele... de sódio, o cloreto que a gente tem que estar no paciente com doença renal crônica, caso ele tenha uma hipercalemia. Para o controle do diabetes, o Cadigo, ano passado, teve uma nova diretriz que considerou novos estudos com uma droga nova, razoavelmente nova, que são os inibidores de SGLT2, que é a empagliflozina, a dapagliflozina, a canagliflozina, que são remédios que infelizmente são caros, estão um pouco distantes da nossa realidade hoje. A Conitec teve um relatório ano passado para liberar a empagliflozina para para pacientes com doença cardiovascular e diabéticos, mas hoje a gente sabe que todos os pacientes com diabetes, a gente tem que ter exercício, controlar a nutrição, parar de fumar, que é uma coisa também muito difícil, manejar a dislipidemia, o controle da pressão arterial, que pacientes que não têm polifarmácia a metformina, que é um dos melhores, que praticamente a metformina está com certo da doença renal até os GLT2, quando a taxa de sanguínea lá abaixo de 30, não são indicados. O bloqueio do sistema renino-angiotensina-aldosterona pode ser, inclusive, em pacientes normotensos, desde que eles tolerem. Né? E alguns pacientes, caso tenha alguma contraindicação, você vai usar a terapia antiplaquetária. Profilaxia primária é um tema de doença cardiovascular, é um tema um pouco polêmico, eu acho que não vem ao escopo dessa aula nesse momento. Né? Então, mais umas coisas que a gente tem que... vai para a base. E uma coisa muito importante, suspender quando o clearance está menor que 30. É uma coisa que eu vejo vários pacientes chegarem que usam metformina, usam 853 vezes ao dia. Quando você vai ver a creatinina, é uma creatinina ok, digamos 1,2, 1,3. Quando você calcula o clearance para aquele paciente idoso, digamos que seja 40. Aí o paciente está lá, usando 850 3 vezes ao dia. Ou o pior, às vezes o paciente está com uma doença renal estadio 4 e ainda está usando metformina. As doses de Ecbra, a gente hoje em dia tolera, a gente vai titulando a dose até o máximo que aquela pessoa tolera, desde que seja indicada pelo fabricante, no caso, na 20 dias, 12 dias, a gente não passa, mas a dose máxima tolerada é que o paciente não apresente sintomas como hipotensão postural ou uma hipercalemia não controlável. Não controlável por quê? Porque a gente pode, nesse momento, dar alguns remédios para tentar reduzir o potássio e conseguir manter uma dose de IECA ou BRA que consiga reduzir a proteinúria daquela pessoa, reduzir a progressão da doença renal crônica. Um exemplo é a furosemida. Né?
Os inibidores de SGLT2, que são as gliflozinas, são para o clearance acima de 30. A gente espera que quando a gente inicie o clearance piore um pouquinho, mas depois a progressão da doença é reduzida, certo? São caros ainda, R$400 alguns, né? E a anemia na doença renal crônica, ela tem vários fatores que podem... Deficiência que a gente fala muito até na faculdade, né? As hemácias da pessoa com uremia tem uma vida mais curta, elas não chegam aos 120 dias de hemácia. E por conta da inflamação da doença renal crônica, ocorre aumento dos níveis de epicidina e o paciente tem uma redução de estoques de ferro também. O cadigo bota um alvo de ferritina que é bem maior do que a gente espera, assim, quando a gente vai tratar uma anemia numa pessoa que não tem uma doença renal crônica, é um objetivo de ferritina acima de 500 e uma saturação de transferrina acima de 30%. O alvo de hemoglobina é 10. Então, abaixo disso, geralmente, por indicação do nefrologista, a gente tem análogos de eritropoetina que podem ser usados para poder manter a hemoglobina nesse alvo, mais ou menos, no máximo 11. Porque quando a gente 11, acaba que aumentam os eventos trombóticos e aumenta a mortalidade cardíaca desses pacientes. Né? A doença mineral óssea é um tema muito complicado. Eu acho que foge muito o que a gente consegue fazer na atenção primária, na atenção secundária. Acaba ficando mais para o especialista. Mas uma coisa que a gente não pode deixar de fazer quando a gente está na frente do paciente que tem a doença renal crônica, é rastrear a doença mineral óssea, que são os exames que o Felipe já falou, basicamente, é o cálcio, o fósforo, o PTH e vitamina D. Né? Então, a gente mede o PTH para rastrear o hiperpara secundário, certo? Esse hiperpara vai ter um cálcio normal com PTH elevado, normal ou baixo até o cálcio. E a gente trata a deficiência de vitamina D. A digoria de tratar contrataria a população geral. Uma população geral que teria uma deficiência de vitamina D. Ácido metabólica, que a gente pode ver com uma gasovenosa, como o Felipe falou, ela dá sintomas, ela é incômoda, ela reduz a qualidade de vida da pessoa e também aumenta a progressão da doença renal crônica. Então, a gente acaba iniciando o tratamento da acidose metabólica. É comum, é um defeito na excreção de ácidos. Inicialmente, o paciente tem dificuldade de excretar o ácido clorídrico mesmo. Depois, acaba tendo dificuldade de excretar ácidos orgânicos e vai acumulando no organismo, causando a acidose urêmica. Posição de carbonato quando está menor que 22, certo? E o objetivo é manter a normalidade, porque a alcalose também é deletéria, ela aumenta a adição de placa teromatosa nas artérias, ela é pior para o paciente. Então, é um paciente que a gente tem que manter naquele alvo, 22 a 26. Então, a gente está tendo que fazer algumas funções que são do rim e que são bem mais complexas do que a gente imagina. E a hipercalemia é um problema que é efeito da doença renal crônica e também efeito das medicações que a gente usa para reduzir a progressão da doença renal crônica, como os inibidores de enzima conversora de angiotensina e o bloqueador das receptores de aldosterona. Ela pode causar arritmias graves, a gente tem que sempre ficar de olho nisso. É o efeito do IECO BRA, que limita a nossa dose. A furosemida a gente usa para tirar o potássio, a gente pode usar isso para poder manter aquele IECO BRA ali numa dose menor, às vezes, mas para tentar reduzir essa progressão. E o bicarbonato a gente pode usar para manter níveis normais de bicarbonato sem causar alcalose. As enzimas de troca, como o SORCAL, né, o poliestireno sulfonato, elas até funciona no paciente crônico,
a gente usa às vezes, mas elas podem ter efeitos colaterais graves. Elas são misturadas com manitol, tem relatos de perfuração intestinal com com as resinas de troca. Então, existe o Patiromer, que é uma resina de troca nova, que já tem nos Estados Unidos, mas ainda não temos aqui no Brasil disponível, mas que, em último efeito, mas deixa um pouco de lado o tópico. E no pronto-socorro, eu botei um pouco de pronto-socorro aqui, só porque é uma coisa que a hipercalemia, quando a gente chega no pronto-socorro, é um pouco, pode ser uma coisa muito grave. Né? Ela pode ser leve, que antes, se você for olhar referências um pouco mais antigas, leve, moderado e grave eram números um pouco maiores. A gente, nos últimos anos, reduziu isso, grave antigamente era maior que 8. A gente foi baixando esses níveis, tá? E na grave também entra a que tem alterações de eletrocardiograma. Então, se o paciente chega com um potássio de 5,5, você faz um eletro, e ele tem alteração típica de hipercalemia, você considera como sendo uma hipercalemia grave também. E é o tratamento inicial é simples, a gente faz o que a gente chama de estabilizar a membrana, né? Aumentar o potencial em que ocorre a deflagração do potencial. Ele não muda a polaridade da célula, ele faz com que demore um pouquinho mais para ela despolarizar. A gente administra nos casos graves, que são os acima de 6,5, ou com alterações de ECG. Existem, antigamente, algumas outras pessoas acabam não fazendo o gluconato, quando você vê um paciente que está com potássio de 7, mas o fisioeletro está normal. O ideal é que a gente administre o gluconato de cálcio, 2, 3, até 4 ampolas dá para fazer. A gente pode fazer medidas para o shift para o intracelular, certo? Que aqui no Brasil, basicamente, a gente tem o beta-2 agonista, fenantoral ou salbutamol. E a gente pode fazer a glicoinsulina, que é a 10 unidades de insulina regular. Litro de glicose 10% e correr em 30 a 60 minutos. Isso aqui a gente consegue manter o potássio baixo por umas 4 horinhas, tá? Não é uma coisa para o tempo todo. Enquanto a gente está fazendo isso, a gente vai tentando tirar o potássio. O bicarbonato, a gente tenta fazer só quando o paciente está com acidose mesmo. Até porque o bicarbonato ele demora um tempo para conseguir fazer com que ocorra a redução do potássio, do potássio mesmo, do extracelular, depende muito de a gente conseguir manter o paciente num estado de não está nem na acidose, nem na alcalose metabólica. Né? E para remover o potássio, a gente tem a furosemida, que está aqui maior, acaba sendo a medicação de escolha a maioria das vezes, desde que o paciente tenha diurese preservada. E às vezes a gente troca, como eu falei, assim, não existe evidência socorro, acaba colocando aqui como opção, mas tenta deixar um pouquinho de lado no pronto-socorro e na UTI também. Né? Hipervolemia, com a redução da taxa de filtração glomerular do paciente, ele começa a acumular líquido. Só que a hipervolemia, acho que é um dos grandes desafios da clínica médica como um todo, porque é um desafio na doença renal crônica, é um desafio na insuficiência cardíaca, é muito difícil a gente olhar para um paciente, a não ser que ele seja obviamente hipervolêmico, o paciente chega nas arcadas, eu digo, ele tem hipervolemia, mas tem aquele paciente que tem aquela turgência de jugular, que a gente fica um pouco na dúvida, a gente olha, não tem edema, ausculta, não tem nenhuma diferença, eu acho que ele não está com gesto. Aí começa, digamos que esse paciente entra num programa de diálise, quando vê a gente tira 3 quilos daquele paciente que era só líquido. A menos que não são disponíveis para comparação com uma ultrassom de veia cava, fazer uma ultrassom de pulmão para tentar ver se tem alguma alteração que possa mostrar uma hipervolemia. E os diuréticos, nessa fase que o paciente começa a reduzir a taxa de filtração glomerular, eles ajudam no controle da pressão. A gente, às vezes, tem um paciente que está com 3 antipertensivos, entre eles hidroclorotiazida, digamos,
mas está mantendo o pH um pouco alto, se a gente muda para furosemida e a gente começa a controlar melhor essa pressão, mesmo a furosemida não sendo nenhum dos antipertensivos de primeira linha. Eu acho que é isso. Ah, obrigada, Vinícius. Vinícius, teve muita falha da internet, da sua rede. É, apesar que seus slides estão bem claros e deu para acompanhar, mas vários de nós e vários colegas estão reclamando que houve pausa da internet. Mas eu acho que daí a gente pode agora, no debate, tentar amenizar essas perdas de fala. E geralmente, a hora que você estava dando dicas, o pulo do gato, aí a internet boicotava, sabe? Mas não faz mal, acho que agora no debate a gente pode avançar nisso. Mas é bem clara a sua exposição, só que prejudicado pela rede mundial de computadores aí no seu prédio. Doutor Bruno, doutora Lígia, doutor Felipe, doutor Vinícius, vamos conversar um pouquinho sobre as dúvidas dos colegas. Eu acho que o doutor Vinícius, de certo modo, esclareceu algumas delas, mas tem aqui as perguntas. Foi feito perguntas sobre o sacubitril e losartana em relação a IEC e BRA, se eles devem ou não ser prescritos e têm vantagens, né, sobre hipertensão e doença renal crônica. Também os inibidores SGLT2 para a progressão da doença renal. Esses eu acho que o doutor Vinícius deixou bem claro agora na fala dele, mas vale a pena a gente retomar para poder esclarecer as dúvidas dos colegas. E o doutor Lucas acaba de colocar mais uma pergunta, que daí, doutor Bruno, vamos começar por essa dúvida do doutor Lucas, e aí nós vamos para aquelas medicações que foram citadas pelos colegas. Tá. O doutor Lucas pergunta sobre a restrição proteica em relação ao estadiamento da doença renal crônica. Qual a efetividade dessa medida? Também queria lembrar que o doutor Antônio perguntou, o doutor Carlos Antônio, desculpa, perguntou, e daí eu vou passar isso para os clínicos aqui responderem, sobre a periodicidade de controle de um paciente com doença renal crônica lá na atenção primária, em relação a diabetes mellitus na atenção primária. Mas o doutor Bruno, doutora Lígia, doutor Felipe, doutor Vinícius, se vocês puderem começar o debate. Tá bom, acho que começar com as perguntas, né, são duas boas perguntas que foram feitas, né. Essa questão, a primeira, que foi a última que a senhora falou, né, a questão do acompanhamento de um paciente na atenção primária, diabético, com doença renal crônica. Como o Felipe mostrou, quanto menor, né, o clearance de creatinina, e quanto maior a albuminúria, mais frequentemente tem que ser esse segmento, tá. Então, vai depender muito da gravidade da doença renal desse paciente, tá? Então, seja por perda de função renal, seja por proteinúria. Então, vai depender muito disso. De modo geral, vamos pensar que nós temos um paciente clássico, um paciente idoso, diabético, então, seus 70 anos de idade, mais ou menos, com uma creatinina preservada, mas com uma albuminúria, por exemplo, positiva, né? 300 miligramas, um pouco mais até. Então, esse paciente tem que ser seguido de 2 a 3 vezes por ano, tá? Lógico, se você começa a ter uma perda mais, paciente que tem com perda de função renal, né, mais importante, já tem 2 de creatina, esse paciente tem que ser visto mais frequentemente, então, aproximadamente 4 vezes no ano. Eu achei, até esse guideline que eles falam de você, ele até um pouco, eu acho que ele funciona muito bem para essas fases mais precoces, como o Felipe mostrou, né, de uma, 2 a 3 visitas por ano, de modo geral, né, para os pacientes. Só que eu só discordo, como nefrologista, né, daqueles pacientes com estadio com menos de 15 de clearance. Esses pacientes têm que ser acompanhados mensalmente. Não tem como você ter um paciente com menos de 15 de clearance e acompanhar ele 3, 4 vezes por ano. Não dá. 4, 5 vezes é muito pouco, né? Então, é um paciente, a não ser que seja aquele paciente muito estável, né? Mas, de qualquer forma, a gente, de modo geral, esse segmento de 3 vezes por ano são adequados para a maior parte dos pacientes, tá? Então, acho que essa foi a primeira pergunta que tinha me falado. A segunda, desculpa, eu já confundi, já. Então, a outra que era... Na verdade, é uma das últimas, é sobre restrição proteica. Isso, né? Perfeito, perfeito. Eu não falava mais tempo que vocês, era um clássico, né?
dá fruta cozida, tira tudo do paciente, e daí ele também tem um pouco de desistência de viver de modo tão restritivo, né? Então, é essa, acho que em relação a isso, qual que é a vantagem de fazer isso, e se isso tem alguma eficácia no controle da progressão da doença renal, ou se é só um mecanismo para manter esse paciente, adiar mais alguns meses ou semanas a ida para diálise, tá? Essa pergunta é ótima, na verdade, ela foi a pergunta do estudo MDRD, né, que gerou a fórmula, né, de MDRD, e, na verdade, o estudo foi negativo, né, a restrição proteica não protegeu a progressão da doença renal crônica. Então, isso é uma coisa interessante. A gente sabe, né, lógico, tá, você foi muito marginal, né, então há uma tendência, alguns trabalhos menores mostram uma possível redução da progressão da doença com restrição de proteína. Então, o que a gente orienta, na verdade, é objetivar a redução da proteinúria, tá? Como se faz isso? Isso se faz basicamente controlando a pressão arterial, tá? Então, esses níveis pressóricos abaixo de 13/8 são fundamentais, como o Vinícius falou, tá? Controle do sódio urinário, perfeito? Então, desculpa, do sódio sérico, da ingestão de sódio, então, essa ingestão de 5 ou 6 gramas máximo de sódio por dia é fundamental, tá bom? Controle de volemia, tá? Então, uso de diuréticos, isso também é essencial para controle da proteinúria, tá? Então, a restrição proteica, ela tem sim, né? O que eu prefiro dizer é não restrição, mas evitar uma sobrecarga de proteínas. Eu acho que esse é o melhor termo, tá? Restringir também proteínas é ruim, porque você perde massa muscular, tá? Mas evitar excesso de proteínas, acho que esse é o principal que o clínico tem que orientar para os seus pacientes. O que te faz na nefrologia é um paciente renal crônico mais avançado, ingestão de um bife tamanho da palma da mão por dia é mais que adequado para um paciente com doença crônica mais avançada, tá bom? Então esse acho que é o termo mais adequado para esses, em termos de restrição proteica, ou evitar sobrecarga proteica, melhor. Excelente. E aí tem duas perguntas sobre o uso de drogas, comparando ou querendo entender se eu uso Iecalbra versus sacubitril e losartana para, eu entendi, progressão da doença renal no paciente hipertenso. Não sei se Vinícius... Tá. Na verdade, assim, o sacubitril-valsartana, que existe, a formulação, que é o entresto, né, que é o sacubitril? Ele é um inibidor da neprezilina, né, que é um degrada os peptídeos natriuréticos atriais. Na prática, ele é um diurético, né? Quando você evita degradar, por exemplo, ANP, BNP, são peptídeos natriuréticos que aumentam a natriurese. Então, você está reduzindo a degradação desses peptídeos. Então, existe um estudo que é lá do Circulation, acho que é Paradigm, enfim, que ele mostrou redução de mortalidade em pacientes com ICC, fração de ejeção menor que 40%, em comparação com IECA, se não me engano, não lembro qual droga que comparou agora, mas ele comparava essa medicação com, então isso tem razão de mortalidade, né, então isso é, então assim, é recomendado sim para pacientes com ICC, isso é validado para pacientes com ICC, fração de ejeção reduzida, em mortalidade, então tá, é mais que indicado mesmo. Só lembrar que essas medicações, elas têm que ser monitorizadas, depois que você, para quem, os cardiologistas ou clínicos mesmo, costuma antidosa muito BNP, né? Só que como ele degrada essa substância, não dá para você monitorizar com BNP, tem que ser com NT pro BNP, né? Para você monitorizar a eficácia dessas drogas, tá bom? Mas é uma droga bastante importante e que mudou, digamos assim, e agora é recomendação mesmo para esse perfil de pacientes, né? Tá, o microfone tá... Inibidores SGLT2 e a progressão da doença renal. Ah, isso agora, na verdade, é o novo IECA e BRA, né? Agora, a gente só tinha IECA e BRA para usar, né, para pacientes com doença renal crônica. Nos últimos anos, então, cada vez mais evidências, né, de redução da progressão da doença renal crônica com essas medicações, né, os inibidores SGLT2.
O interessante é que, não só para o diabético, mas para nefropatias não diabéticas também, né? O último estudo que nós temos, o DAPA-CKD, né, que mostrou isso. Então, pacientes com clearance acima de 25, mesmo não diabéticos, o uso, né, da dapaglifosina, no caso, reduziu, né, em associação, né, com IECA ou BRA, né, houve redução da progressão da doença renal crônica nesses pacientes. Então, agora virou para a gente, a nova, para os nefrologistas, né, e mesmo para o clínico, né, porque vocês vão ver muito desses pacientes, né, o uso dessas medicações, especialmente em fase, porque os primeiros estudos, eles descartavam os renais, na verdade, os primeiros estudos é com clínica acima de 60, né, aí cada vez mais eles têm reduzido, então a gente tem utilizado cada vez mais, e vocês vão ver muitos pacientes com essa, né, com um paciente com uma doença crônica estadio 3, por exemplo, né, e esse perfil de pacientes, então é o perfil ideal para se usar essa medicação. E, aproveitando, se eu puder falar, eu sei que é um pouco chato, mas é que a gente gosta de falar de fisiopatologia, né, o Felipe até falou um pouquinho, acho que foi o Felipe que falou da fisiopatologia, ou o Vinícius falou um pouquinho da fisiopatologia do IEC e do BRA, né, que o mecanismo deles, o objetivo é reduzir a pressão do glomérulo, do renal, né, então o rins tem milhões, né, de néfrons, né, você tem tufos de glomérulos, e a pressão nesse local é que gera perda de função renal. Quando você tem pressões muito altas, você lesa a membrana e isso leva à deterioração da função renal, né. Então você tem duas arteríolas, né, você tem a aferente que entra o sangue e a eferente que solta o sangue, né, digamos assim. O IECA e o BRA relaxam essa eferente, né, e reduzem a pressão, consequentemente, no glomérulo, né. E essas medicações novas, elas fazem o contrário, elas fazem uma vasoconstrição da arteríola aferente, tá? Quer dizer, um dos mecanismos é esse, né. O que a gente acha que acontece é o seguinte, ela é também um diurético, né. Ou seja, eles bloqueiam o cotransportador só de glicose. Você aumenta a carga de sódio distal, lá nos túbulos distais, o rim sente isso, a mácula densa sente isso, e faz vasoconstrição renal. Então, essas medicações, como o IEC e BRA, nos primeiros meses de uso, elas tendem até um aumento transitório de creatinina, tá? O que é normal. Então, o paciente tem seu 1,5, 1,6 de creatinina, é normal que ele suba um pouquinho para 1,8, mas depois de uns 3 meses, ele volta para aquele patamar basal, que você... Vocês têm uma regulação dessas pressões. E a longo prazo, isso melhora, reduz a progressão da doença renal crônica. Tá? Então, são as novas. É uma classe de drogas extremamente modernas. Né? Assim, na verdade, são classes. É uma droga antiga, que foi estudada muito antigamente em modelos animais e que agora que voltou a usar e tem sido muito empregada e com muita eficiência em pacientes renais crônicos. Doutor Bruno, você pode nos dar uma ideia de valor, de preço dessa medicação em relação a IECA e BRA? Esse é um ponto que atrapalha um pouco na agora, preço exato, eu não sei precisar, viu, professora? Proporcional, assim, 5 vezes, né? Alguém tem ideia? É 5 vezes, 10 vezes maior do que ou menor? Posso procurar agora, inclusive, aqui, ó, o preço do Jardim. Isso, sabe? Fala aí, eu cheguei a procurar aqui. Olhei aqui, o Jardiance está R$200, que é a empagliflosina, e tem na Lapril de R$10, R$20. Metformina é R$10, se eu comprar. 10, 10. Então é 20 vezes maior, o preço é 10, 20 vezes maior, né? E como a gente está aqui conversando com médicos que atuam no sistema público e também no sistema suplementar, eu acho que fica aí, mais uma vez, a importância da gente fazer um diagnóstico o mais precoce possível para tentar impedir que ele evolua de alguma maneira, né? E o doutor Bruno já foi claro também dizendo que o seguimento, né, os exames laboratoriais também vão requerer maior complexidade e talvez, então, também outros valores. E a outra coisa que a gente precisa deixar muito claro para todo mundo: os medicamentos só entram na cesta básica de medicamentos do sistema público quando fica bastante provado que ele é custo-benefício para a maioria da população. Certamente, com a progressão da idade da nossa população, nós teremos que avançar, né, nessa cesta básica de medicamento. Mas fica aí para a gente refletir
e usar, otimizar esses recursos, né, doutor Bruno? É, inclusive a DAPA foi até incorporada pelo SUS recentemente, a DAPA glifosina, né? Então isso é um, quem sabe nos próximos anos seja mais disponível, né? Mas sempre tem aquelas restrições, né? Você pode usar de alguns CIDs com algumas limitações, justamente porque é muito caro. E tem que lembrar que quando a gente usa medicamento muito caro sem crítica ou de forma mais ampla, nós estamos limitando a oportunidade das pessoas terem medicamentos, né? É, eu falo isso que eu estou aqui na disciplina de clínica geral, que faz um suporte, a doutora Lígia também participa disso, dá suporte técnico para o Ministério Público de São Paulo. A quantidade de prescrições inadequadas que os médicos fazem, porque leram um artigo e que viram benefício da medicação, é enorme, pessoal. É em termos de milhões e milhões de reais. A gente precisa usar com muita avaliação de custo-benefício para cada paciente. É isso que o doutor Bruno disse, né? É determinado o paciente, bem aplicado, e eu acho que cabe refletir sobre o que a gente está prescrevendo, né? Com certo? Certeza. Exatamente, preciso. Muito bom. É, as pessoas acham que já estão ficando um pouco cansadas, elas pararam de fazer perguntas, disseram que foi muito bom o debate, estão gostando muito das aulas que foram dadas, e eu queria também parabenizar o Cássio Denegri, que foi sorteado com o livro Doenças Glomerulares da Disciplina de Nefrologia, da FMUSP, da qual o doutor Bruno é bastante representante nessa noite aqui. A Lígia levantou a mão, pode falar, doutora Lígia. Boa noite a todos. Professora, mais duas perguntas com bastante pertinência para a ação do clínico. Uma delas é a da doutora Caroline, que fala sobre, pede um comentário sobre o uso de antidepressivos nos pacientes com doença renal crônica e também sobre o uso da melatonina para o tratamento da insônia. E a outra pergunta do doutor Uli, se existe alguma contraindicação formal ao uso do Ringer lactato em pacientes com doença renal crônica. E hipercontacemia, né? Uma coisa que eu vou dar uma dica de uma professora velha. Não escrevam hipercalemia, porque faz confusão na cabeça de quem está lendo. É hiperpotassemia e hipercalcemia, tá bom? Mas é isso aí. Então, eu acho que essa de Ringer lactato, quem quer responder dos senhores? Eu posso responder. Na verdade, é o seguinte, o Ringer lactato, a concentração em potássio é muito baixa, é 4 mEq por litro só a concentração de potássio no Ringer lactato, né? Lembrar que soluções balanceadas, né, elas têm em terapia intensiva melhores desfechos que as soluções cristaloides, como soro psilógico convencional, por questão justamente para evitar hipercloremia e acidose hiperclorêmica. Isso tem não impacta em mortalidade, mas tem, inclusive, menor insuficiência renal aguda associada ao uso de soluções balanceadas, no caso do Ringer lactato, né, plasma light, etc. Então, não há contraindicação, lógico, a não ser que ele tenha hipercalemia severa e mesmo uma concentração muito baixa possa causar uma preocupação nesse sentido, mas a princípio não há contraindicação. Tá? A pergunta seguinte é bem interessante, que foi feita de essa questão de depressão. A gente teve um paper recente, que já faz uns 2 anos que a gente publicou, a doutora Rosilene, junto com o Ítalo, que é um enfermeiro, sobre essa questão de depressão e em pacientes com doença renal crônica. Ela é extremamente prevalente. A gente estudou, na verdade, pacientes em diálise, né? Mas a prevalência é extremamente elevada desses pacientes, tá? E na verdade, diagnosticar, reconhecer isso é fundamental. Às vezes isso é subdiagnosticado, notificado mesmo. As pessoas não se preocupam muito, não se preocupam tanto com isso. Isso tem desfechos, sim, em prognóstico, digamos assim, em tratamento dos pacientes, principalmente na adesão medicamentosa. Tá? Antidepressivos são seguros para ser usados nessa população. Tá? Então, a gente usa frequentemente, por exemplo, fluoxetina, sertralina, sem problemas. Tá? Agora, com relação ao uso de melatonina, eu não tenho experiência, não sei dizer se tem alguma contraindicação. Imagino que não, mas eu não tenho experiência mesmo com esse assunto. Tá?
Mas eu espero que tenha resolvido, tenha ajudado aí na pergunta. Muito obrigada, doutor Bruno, acho que foi perfeito. Realmente, na insuficiência renal, fica sempre uma dúvida, ou na doença renal, na verdade, mais corretamente, fica sempre uma dúvida, será que a pessoa está com sintomas depressivos ou ela está só fazendo uma reação ao saber dos riscos que ela corre de ir para uma diálise, para uma insuficiência renal, enfim, com todas as problemáticas. Mas os médicos precisam prestar mais atenção nisso. Excelente esse trabalho que foi feito pelo enfermeiro e pela nossa colega aqui. E eu acredito que, assim, pensando na classe dos antidepressivos, vou pedir ajuda aqui aos universitários, pensando nas classes dos antidepressivos, não há porque a gente se preocupar tanto com a prescrição dessas drogas em relação à insuficiência renal. Melatonina. Eu quero que o doutor Vinícius, Lígia, Bruno e Felipe me contradigam se tiver alguma outra evidência, porque não tem evidência científica suficiente para que a gente prescreva a melatonina, que virou uma panaceia, né? Tem muita gente prescrevendo, mas as revisões sistemáticas não dão subsídios estatísticos e científicos para que a gente prescreva essa droga em qualquer das suas vertentes de opção terapêutica. Espero que a gente tenha ajudado. Cássio, você me conhece, pelo visto, né? Que você falou, a professora Patrô, então você deve me conhecer, o que ganhou o livro. Gente, eu adorei, eu estou aprendendo muito aqui essa noite, e eu espero que vocês também tenham aproveitado. E o curso de clínica médica, né, de medicina ambulatorial da Manoli é assim, sempre uma aula melhor que a outra, a gente fica com dificuldade para eleger. São feitas essas aulas com muito carinho, com muita preocupação, com base nas evidências científicas e por jovens médicos, porque esses jovens médicos vivenciam a prática profissional no dia a dia nas diferentes realidades desse país, tanto na medicina suplementar como na medicina pública. Dr. Bruno é um exemplo desse. É um médico muito bem sucedido, apesar de jovem, que atua nas duas vertentes, pública e suplementar. Dr. Vinícius, Dr. Felipe e todos os outros que estão aqui, eu estou vendo que a Joane Alves está nos acompanhando, a excelente clínica, a doutora Lígia, fantástica, e a gente sabe que vocês fazem a diferença nesse país, todos vocês que estão assistindo, convide seus colegas para se aprimorarem nessa questão que é tão importante, que são os cuidados clínicos com os pacientes crônicos que precisam ser bem tratados para não evoluírem com falências múltiplas e irreversíveis. Estamos à disposição. Não sei se a gente tem mais tempo, pessoal. Karen? Como quiser, professora, fica à vontade. Não fala isso, que eu fico aqui até bem à noite. Mas... Posso fazer um comentário? Existe. Queria fazer um comentário, claro. Fazer uma crítica aí, uma coisa que o Vinícius falou, que é uma coisa que ele está na NEF, começou agora, né? Ele vai em breve conhecer umas coisas. Na verdade, essa questão do tiazídico, de não usar glicebase de 30, é algo que a gente se fala muito disso. Isso foi de um estudo muito antigo, com pouquíssimos pacientes da década de 70, que ficou em livro-texto, e uma coisa que tem esse conceito, né, entre os médicos, que abaixo de 30 ml de filtração, melhor, não se usa tiazídico. Tem que tirar porque não funciona. O fato é que funciona sim, né? Na verdade, o objetivo dele é aumentar a excreção de sódio. Tá? Isso vai acontecer, talvez não tenha o mesmo impacto em termos de pressão arterial em relação a... fases mais precoces, mas se você aumentar a dose, usar, por exemplo, a clortalidona, que é mais potente do que a hidroclorotiazida, ou doses mais altas da própria hidroclorotiazida, você também tem um efeito natriurético maior e, consequentemente, sobre volemia e pressão, tá? Então, assim, não é proibitivo usar tiazídicos nessa... Acho que você vai ver bastante na nefro usando mesmo em pacientes com doença mais avançada. E tem uma coisa interessante sobre o metabolismo do ósseo, assim, que o paciente renal crônico, ele tende a fazer hipocalcemia, tá? Isso faz parte enfim, tem vários mecanismos que levam a isso, né? E o tiazídico, ele é uma medicação que poupa cálcio, né? Então, ele evita essa, ao contrário da furosemida, que expolia cálcio, né? Então, sobre o perfil metabólico, ósseo metabólico, é muito interessante usar
ou diurético tiazídico, mesmo em fases mais avançadas, inclusive pensando no impacto sobre doença óssea, tá bom? Então esse é um comentário que eu queria fazer. Uma parte aí, talvez o que o Vinícius tenha querido dizer é que quando nós queremos controlar volume, a resposta não seja tão boa, né? Mas excelente essa sua observação, porque a gente, inclusive, baseado nas suas discussões que você faz aqui conosco sobre condutas nesses pacientes, nós sempre orientamos os médicos residentes a não remover o tiazídico. Se tiver que controlar volume, associar a furosemida. Perfeito. Não suspender, porque mas é comum isso, você vê vários médicos falando com esse conceito. Tá? Isso é uma coisa importante da gente salientar. Tá? E outra coisa também que é bastante polêmica é a suspensão de metformina para pacientes renais crônicos. Tá? Isso é extremamente polêmico, na verdade é extremamente raro acontecer a acidose lática induzida pela metformina. Né? Então a gente sabe hoje que para cada mais de 100 mil pessoas que usam, os estudos mostram que a incidência é de 2, 3 casos para 100 mil usuários. Tá? E ela é muito mais prevalente em pacientes que têm muitas patologias. Então, aquele paciente com ICC, que tem DPOC, que tem muito idoso, né? Então, cada vez menos a gente tem, lógico, restringido as doses, né? Mas nem sempre a gente suspende obrigatoriamente a metformina, já que ela é uma classe tão importante, né, para os pacientes diabéticos, só porque ele tem um clínico abaixo de 30. Então, dependendo da situação, se for um paciente mais rígido, com menos comércio, você pode usar a dose baixa, mas não é proibitivo usar, tá? Mas isso ainda é muito discutido na literatura, né? Então, lógico, que o evento em si é muito grave, né? A acidose lática, ela pode ser potencialmente letal, mas, digamos assim, não é proibitivo o uso, né, em doença renal crônica, tá? Isso é importante salientar. Muito bom, Bruno, doutor Bruno, acho que você deixou mais claro ainda, talvez conhecer muito algumas classes de droga, não todas, né, uma coisa que eu aprendi aqui com o nosso querido antigo professor Rocha, que tinha um conhecimento nefrológico absurdo, em que pese fosse um grande clínico, e ele sempre nos dizia que era melhor conhecer bem algumas drogas do que conhecer muitas superficialmente. O que nós estamos aqui tentando, e você falou perfeitamente bem nas suas discussões, é que é muito complicado conduzir esses pacientes, e tem que fazer, o professor Rocha também nos ensinava, fazer e medir. Então, aquilo que você disse no começo da sua explanação, lá para trás, talvez os intervalos de visita ao médico vão depender muito da apresentação clínica desses pacientes, né? E o doutor Felipe também tomou esse cuidado. Isso vai depender muito mais de nós próprios e da nossa experiência clínica, mas eu quero dizer que quando a gente é muito jovem na carreira, a gente pede muito mais para o paciente vir ao médico, e isso pode reforçar muito a ele que ele é doente, dependente dessas visitas. Então, fazer um bom equilíbrio disso é o tempo que vai nos dar o tamanho do intervalo, né, para cada paciente, vai variar. O que se tenta na literatura e se tenta numa reunião e num debate como esse é dar um balizamento, mas é sempre preciso individualizar os cuidados. Acho que esse é um ponto importante que fica aqui para todo mundo. Bom, eu espero que todo mundo tenha gostado e eu espero que todo mundo tenha principalmente aproveitado. Eu queria agradecer muitíssimo a Manoli pela oportunidade de nós estarmos hoje aqui conversando com esses colegas. Cumprimentar e agradecer especialmente ao Dr. Vinícius Vasconcelos Sobral, ao Dr. Felipe Carvalho, à Dra. Lígia Ivanovic Fidelis e ao Dr. Bruno Caldin, porque abrilhantaram a nossa noite e me fizeram aprender muito sobre doença renal crônica não dialítica. Muito obrigada, Dr. Bruno. Você, como sempre, com a sua tranquilidade e facilidade de explicar. Quem quiser conhecer... Professora, obrigado pelo convite, obrigado pela Manoli também, por todo mundo, todo mundo que compôs hoje, obrigado por tudo. Prazer, sempre à disposição. Bom revê-la. Sempre é bom te ver, Bruno. E eu queria dizer também que os
os colegas que participaram no chat, que nem sempre, todos os outros não puderam ver, agradecer muito as perguntas e as observações de vocês, e vamos então agora para casa. Vocês viram que o Dr. Bruno, como nefrologista, foi o único que tomou água durante aqui a apresentação, né? E nós não, então vamos para casa tomar água para preservar também a nossa função renal. Muito obrigada a todos, obrigada Karen, obrigada Isaías, obrigada Raquel, obrigada a todos, boa noite, muito obrigada doutora Lígia, e que a sua noite, que o seu filhinho deixe vocês dormirem por várias voltas. Muito obrigada, viu? Tchau, tchau. Tchau.